Olá, tudo bem? Eu sou Josué Lobato, sou psicólogo aqui em Taubaté, tenho especialização na área da sexualidade e também sou formado em arteterapia. Trabalho atendendo aqui em Taubaté mesmo, então trabalho com diversos públicos e trabalho dentro da abordagem da psicologia analítica. Eu sou Felipe Benites, sou psicólogo aqui em Taubaté também. Né? Eu tenho especialização também na área da sexualidade, da psicologia sexual. Coordeno um grupo de acolhimento à população LGBT aqui em Taubaté, entre outros trabalhos que eu faço por aí também. Sim, a gente tem vários trabalhos em grupos também, a gente tem grupos de estudos, esse grupo de acolhimento também é um trabalho bem interessante para a comunidade, inclusive que é um trabalho gratuito também, que é bem legal falar. Voltado ao público LGBT, mas, né, todo mundo conhece alguém que está precisando de um pouquinho de acolhimento nesse sentido, que talvez seja LGBT. Então, caso queiram encontrar, procurem lá no Espaço Delfos, é onde acontece esse trabalho. Mas o tema que a gente vai falar hoje é... Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre cuidado e autocuidado. Parece um tema óbvio, gente. Parece que, nossa, mas por que vocês vão falar sobre isso? É um tema que perpassa toda a nossa vida, desde o nosso nascimento até a nossa morte. E às vezes, por ser um tema que parece muito óbvio, a gente acaba vivendo ele, mas não refletindo sobre ele, né? Então, horas a gente tá no papel de cuidado, horas no papel de cuidador. E aí, a gente acaba não refletindo sobre o que que faz a gente entrar nesses papéis, qual que são as coisas importantes. E aí, eu acho que é importante a gente refletir um pouquinho sobre isso. Com certeza, gente. O cuidado, ele está presente na nossa vida inteira. Então, assim, quando a gente vai falar de autocuidado, a gente também tem que falar de cuidado. Uma coisa não tem como separar da outra. Porque cuidado a gente aprende nas nossas primeiras referências. Então, as nossas primeiras referências são os nossos cuidadores, sejam eles quem forem, tá, gente? Então, assim, o bebê, a primeira referência que ele tem de comunicação, de tudo mais, passa pelo cuidado. Né? Passa pelo toque, passa por tudo isso. O bebê não tem como se comunicar, né? Então a primeira coisa que ele recebe é o cuidado, seja dos pais, seja dos cuidadores ou de qualquer pessoa que esteja envolvida nesse processo que vai assumir esse papel. Que às vezes é uma instituição mesmo, né? Instituição. Às vezes não é uma pessoa ali, uma única pessoa, mas pessoas às vezes que participam de uma instituição. Esse cuidado, gente, pode ser muito diversificado. Cada um tem sua história, então cada cuidado é vivenciado de uma forma. Inclusive, até mesmo assim, por exemplo, quando não é numa instituição, nós temos várias figuras de cuidado ao longo da vida, né? Então, assim, professores, né, avós, parentes, né? Então, eu acho que em vários contextos a gente acaba vivendo esse cuidado, não com esse nome. Isso, né? De formas diferentes, com objetivos diferentes, por pessoas com perspectivas diferentes, com olhares diferentes. Mas isso é muito rico também durante a vivência. Como o Felipe estava falando, o bebê, ele é muito sensível e ele não consegue comunicar as necessidades dele. Então, o bebê, ele se comunica geralmente chorando e é a maneira que ele consegue alguma atenção naquele ambiente para que as pessoas percebam ele e percebam que alguma necessidade não está sendo atendida. Então, no começo da vida, é a maneira que a gente tem de se expressar. E, geralmente, é nesse momento que geralmente a gente solicita algum cuidado. Seja esse cuidado uma necessidade de conforto emocional, ou seja uma necessidade como fome, como dor, algo que a gente precisa comunicar naquele momento. A gente fala muito da importância do toque porque a mãe e o bebê, ou o cuidador e o bebê, seja quem for, estabelece com a criança um diálogo tônico. Que é um diálogo que, inclusive, ele se manifesta antes da fala. É uma comunicação. A nossa primeira forma de comunicação no mundo é o toque. Depois a gente vai aprendendo a verbalizar, a expressar o que a gente precisa, o que a gente deseja. Mas até então a gente tem um toque para comunicar também. Então isso é muito interessante da gente pensar. E o toque, ele é importante, né? É que a gente acaba não dando tanta atenção, né? E talvez não também a devida importância. Mas ele é uma forma muito importante de comunicação, né? A gente, o tempo todo, nas relações, principalmente as relações mais íntimas, a gente tem um toque também para comunicar com o outro. Com certeza. O toque está presente na nossa vida o tempo todo, se a gente for parar para perceber. E para olhar isso no nosso cotidiano, o quanto a gente se expressa, o quanto, toda a intensidade que um toque tem. E a gente tem, a nossa comunicação como ser humano é muito ampla, se a gente for olhar para pensar. Então,
o nosso corpo se expressa, o nosso olhar se expressa, a nossa voz se expressa. Então a comunicação do ser humano é muito ampla. E o toque, né, quando a gente vai falar do toque e do cuidado de um modo geral, ele tem muito a ver com o corpo. Né? O corpo, ele vai expressar coisas e a partir do que a gente sente no corpo, a gente vai percebendo, né? Então, assim, é importante a gente perceber, gente, o que o nosso corpo tá querendo dizer pra gente. Qualquer sintoma também que a gente sente no corpo, é aí que a gente para e olha pro corpo. Mas, às vezes, esse corpo, ele tá comunicando pra gente algumas necessidades, né? Por exemplo, até o carinho, né? É uma necessidade, às vezes, afetiva, que esse corpo, ele sente falta. E aí a gente fica, às vezes, precisando, né? Até em alguns momentos a gente fala, as pessoas tá carente, ela tá pegando mais em mim. Mas realmente, às vezes é uma necessidade, né? Que vem desse contato humano, né? Dessa questão afetiva mesmo. Você falou do sintoma e é muito legal a gente pensar. Todo sintoma comunica algo que é uma necessidade. Então, seja uma necessidade de descanso, seja às vezes uma necessidade de um nutriente que a gente não está ingerindo para o nosso corpo, alguma necessidade o sintoma comunica. Todo sintoma, o sintoma psíquico também, ele comunica necessidades. Isso é interessante da gente perceber. Que tem tudo a ver com cuidado, né? É uma necessidade que a gente vai precisar ter o cuidado de como, né, a gente vai suprir ou atendê-la. E o autocuidado, gente, é muito importante. Então, assim, geralmente a gente aprende cuidado. Se a gente teve uma criação, às vezes, a criação, às vezes, ela é muito diferente. Então, assim, muitas vezes a pessoa vivenciou o cuidado de uma forma super protetora. Quando a pessoa ela tem essa vivência super protetora, o que a gente chama de cuidado, a pessoa vai olhar e vai falar, não, mas precisa de um pouco mais, né? Então, ela acaba aprendendo que cuidado acaba sendo a super proteção, né? Da mesma forma, existem pessoas que vivenciam um cuidado... Um cuidado mais negligente. É. E aí, isso também tem impacto. Então, por exemplo, se uma pessoa vivencia o cuidado de uma forma muito superprotetora, geralmente ela tende a apresentar um pouco mais de medo diante das situações. Sim. Então, ela geralmente se desespera um pouco mais fácil, essa sensação de medo é mais recorrente. Ao contrário, por exemplo, se uma pessoa vivencia uma negligência, uma falta de cuidado ali em algum momento, ela vai apresentar isso para com ela mesma também, na relação que ela estabelece consigo. Então, ela não vai conseguir muitas vezes se cuidar e ela vai acabar deixando de lado, ela vai acabar sabotando o próprio cuidado ali. E isso reflete, inclusive, na vida dela, nos desejos dela, em como ela vai cuidar das coisas dela, em como ela vai cuidar da vida dela mesma. Às vezes ela vai colocando coisas ali para se sabotar, sem perceber. O cuidado é aprendido, né? Então, assim, é aprendido. Até mesmo, por exemplo, algumas pessoas podem olhar pra gente e falar, mas eu não tive cuidado. Mas você sim sentiu a falta de algo nesse sentido, né? E assim, na verdade, todo mundo que sobreviveu teve o cuidado. Gente, o ser humano é uma espécie que a gente não sobrevive sem cuidado. Então assim, se você jogar um bebê por aí na rua e falar, vai, se vira, não, ele não se vira. Então assim, se você sobreviveu até aqui em segurança, você teve cuidado. Talvez não o cuidado que você gostaria de ter tido, ou não o cuidado ideal, porque não existe, né? Na verdade, assim, a gente idealiza, às vezes, um cuidado que um ser humano talvez não seja capaz de dar também. Por quê? Porque todo mundo tem limitações. Com certeza, gente. Isso é importante a gente perceber. Não significa que a gente não vai sentir falta de algumas coisas, sim, mas isso a gente pode ir lidando, a gente pode aprender maneiras de preencher esse lugar que muitas vezes fica. Não significa que não vai doer, mas que a gente pode encontrar outros caminhos para preencher isso. E isso que é interessante da vida. Quando a gente fala de cuidado também, gente, a gente tem que falar de autoconhecimento. Porque, por exemplo, quando a gente fala de autocuidado, está muito ligado com a palavra, por exemplo, autoestima. Que é essa capacidade da gente gostar de si, da gente se preservar, da gente ter cuidado para com a gente mesmo. Só que a gente só pode ter autoestima e gostar da gente se a gente se conhecer. Então, quanto mais a gente se conhece, mais a gente pode ter essa habilidade de se cuidar, de entender o que é bom pra gente. De entender, de novo, voltando lá no começo, as nossas necessidades e como comunicar as nossas necessidades. Gente, todo cuidado ele é aprendido numa relação. E eu acho que hoje é mais importante a gente pensar como que tá a relação da gente com a gente mesmo. Como que a gente cuida dessa relação? O que que a gente faz por essa relação?
porque a gente vai ficar com a gente mesmo pra sempre, né? Como a gente fala, assim. Então, assim, exatamente, o que a gente tem de mais precioso é a gente. Então, assim, a gente como um todo, seja o nosso corpo, mas seja a parte psíquica também que tem dentro da gente. Então, assim, a gente às vezes cuida tanto das relações externas, das relações com o outro, das amizades, do romance, das relações familiares, a gente acaba esquecendo um pouco a relação para com a gente mesmo. Da gente atender um pouco as próprias necessidades, como o Felipe falou, da gente se escutar um pouco mais também, da gente buscar, mas opa, quais são os meus valores? O que é importante para mim? Se eu tirar tudo o que as pessoas me dizem, tal, quem sou eu? Essa é uma pergunta muito importante quando a gente pensa em autocuidado. E autocuidado, gente, é autopreservação. Então, assim, é muito importante a gente pensar que a saúde mental tem tudo a ver com isso também. Tudo. Porque, às vezes, a gente vê alguma situação que, às vezes, a pessoa, aquilo tá tão negligenciado, tá tão machucado, que a pessoa nem tem essa autopreservação mais. E aí a gente não entende, julga o que tá acontecendo e não entende, mas ali, exatamente, às vezes, tá faltando esse lugar do autocuidado. E muitas vezes esse lugar pode ser despertado através do cuidado. E o cuidado profissional principalmente, né? Por isso que a gente fala tanto da psicologia. A gente fala tanto da importância da psicoterapia na vida das pessoas. E isso é muito importante quando a gente para pensar, inclusive quem está em papel de cuidador, né? Por quê? A pessoa que assume o papel de cuidador, ela acaba colocando uma energia para cuidar do outro, né? E muitas vezes ela acaba negligenciando as próprias necessidades. Então é muito importante em quem cumpre o papel de cuidador. Ah, então quem é pai e mãe, não só, né? Profissionais de saúde, profissionais de educação, né? São pessoas, outros profissionais também, né? Que precisam cuidar de outro ser humano ou cuidar das relações humanas de modo geral. Acabam dando tanta energia nesse cuidado do outro e esquecem que é muito necessário olhar para si, olhar para as necessidades, né? Perceber que, nossa, eu não tenho que dar conta de tudo, né? Isso é muito importante, porque quando a gente se coloca num papel muito de que eu dou conta, aí eu acho que eu não preciso do cuidado, né? Eu não preciso olhar para mim. Porque eu tô tendo que dar conta do outro, então, eu fico pra depois mesmo. E não, é muito importante que quem cuida se cuide pra conseguir cuidar. A gente se coloca muitas vezes no papel de super-humano. E não existe, gente. Todo mundo tem necessidades, todo mundo não tem momentos difíceis. A vida é cíclica também. Então todo mundo precisa de alguém, todo mundo precisa do outro, em algum momento, alguma coisa. Então, assim, ninguém vai dar conta de tudo em todos os aspectos. Então, a gente poder compartilhar os desafios é muito importante. Dentre as coisas também do autocuidado, né, a gente pensou um pouquinho na importância sobre, por exemplo, dizer não. Dizer não. Muitas vezes, a gente se cuidar é a gente parar um pouquinho de olhar para as questões dos outros, muitas vezes. E dizer não também, amor. Né? Com certeza. Colocar limite para o outro, né? Então, quando a gente diz não, olha, eu não vou fazer isso por você, é a gente colocando um limite para a gente, olha, e para o outro, não vou fazer isso por você. Neste momento, não dá. Reconhecer os nossos limites também, né? Até onde dá para ir, até onde não fere a gente aquilo. Porque a gente pode ajudar as pessoas, claro que pode. No entanto, perceber até onde dá para ir. Até onde o outro quer ir, de repente, também, sim, né? Isso é importante, é uma forma até de respeito. Uma coisa muito importante também sobre autocuidado é a gente não ficar alimentando culpa na nossa vida. Sim, isso é uma coisa que consome muito, né? E é o que acontece, né? A gente começa a se punir, né? Porque, então eu devia ter feito aquilo, então agora que eu não fiz, eu tenho que dar um jeito de suprir aquilo. Não, gente. Todo mundo tá suscetível a cometer erro e tudo bem também. Né? A gente aceitar que a gente vai cometer alguns erros é muito importante. E aí, como que a gente lida com isso? Isso é mais importante. Olha, cometi um erro, sim, tudo bem. E agora, o que eu posso fazer em relação a isso? Sempre voltar pro agora. Então, o que é possível fazer agora, né? Como o Felipe falou. Então, tipo, dentro do agora, quais são as possibilidades? O que eu posso ter aprendido, de repente, dessa situação? Mas entender que alimentar culpa, muitas vezes, é uma coisa que vai ferindo a gente mesmo. Sim, com certeza.
e que não resolve de fato o problema real que a gente está vivendo. Uhum. Isso é muito importante também. E a culpa, né? Quando não é com a gente acaba jogando no outro. Uhum. E jogar a culpa no outro também não resolve. Porque, na verdade, a gente precisa, cada um, né, assumir o que faz parte da sua responsabilidade, mas uhum. sem se punir. Com certeza. Uma coisa que é interessante, a gente toma cuidado com as comparações também. Muitas vezes essas comparações são muito irreais também. Uhum. A gente olha só quem tá lá naquele pódio lá que a gente colocou e a gente fala, nossa, se eu não tô aqui, então eu sou um fracassado, então não vale a pena. E a comparação, eu sempre digo que ela acaba sendo injusta porque a gente não mede contexto e a gente também não, em geral, a gente não se compara com a gente. E quando a gente se compara, a gente não pega o contexto. Claro que em determinados momentos, em determinadas situações, a gente vai estar um pouco melhor e um pouco pior. Geralmente, quando a gente está nesse momento que a gente está mais triste ou que a gente está se sentindo mal com a gente mesmo, aí a gente quer se comparar ou com a gente em um momento que a gente estava muito bem ou em outras pessoas que estão em momentos de ascensão. E isso é injusto. E uma última coisa, gente, para a gente pensar também, que eu acho muito importante, a gente valorizar os nossos passos. Então, a gente olhar para a nossa trajetória, a gente não, sabe, não deixar de olhar para isso, para a nossa história, para o quanto a gente já caminhou, para as coisas que a gente conquistou, para o que a gente está vivendo, que a gente semeou lá atrás. Então, a gente valorizar a nossa trajetória, ver de onde a gente saiu e o quanto a gente conseguiu já mudar, o quanto a gente conseguiu caminhar. Valorizar tudo isso é muito importante. E é uma forma de autocuidado, assim, maravilhosa. Com certeza. Porque, exatamente, é real. Não deixa de ser real. Olhar pra trás e falar, nossa, olha o que eu conquistei, é muito real. Só que a gente acaba não fazendo. A gente só olha pra trás quando a gente vai fazer aquela comparação injusta. Então, fazer isso é a gente poder cuidar um pouquinho da gente também. Com certeza. Gente, obrigado por acompanhar a gente até aqui. Você pode encontrar a gente nas redes sociais, mas pode procurar também o Espaço Delfos. A gente está no Instagram, @espacodelfos. A gente está no Facebook, Espaço Delfos. A gente pode encontrar a gente também, @lobatopsi. E @psicólogobenites. Isso, procura a gente lá, pode conversar com a gente, tirar dúvida. A gente está sempre postando também alguns textos, alguns vídeos, para vocês saberem um pouquinho sobre algumas temáticas também que se referem ao ser humano. Então, para a gente compartilhar, para a gente debater, para a gente conversar. Obrigado por acompanhar a gente até aqui. Muito obrigado, gente. Até uma próxima.